Fala galera, aqui é o Rafael de Fundoso, todos os vilões dos Anime Studios. Então, vamos começar, ó. Chorona, a lenda da Chorona, 2011. Tudo vampiro alegrãozinho, 2020. É o Choroneco, a lenda do Choroneco, 2018. É linda. Bem, o seu é o 2013. Lá acabava a lenda que acabava. Esse foi o vídeo, galera. Continua aqui, gente. E tchau. Deixa o like.